Boa noite, pessoal. Ou melhor, boa tarde, ainda tem sol, né? Quero que você se sinta bem nesse momento, sinta-se em paz, que nós possamos ter um momento agradável, que a gente vai ouvir a palavra de Deus, a gente vai desfrutar um pouco do que é confiar em Deus. E eu quero contar um pouco da experiência. Hoje você vai ver meu pai falando, então uma experiência de pai e filho que ilustra um pouco. E eu não alcançava para subir sozinho, né, no forro da casa. Então meu pai subia primeiro, eu via até a ponta da escada, uma escada pequena que a gente tinha, e ali eu esticava bem a mão e esticava, esticava, e ele lá de cima segurava meu braço e eu segurava no braço dele assim. E eu ficava pendurado ali por alguns segundos, eu não sentia meus pés pegarem em lugar nenhum, e ele me puxava para cima, e então a gente ia olhar lá embaixo das telhas e tal, aquela aventura de pai e filho. E ali eu aprendi muito sobre confiança, muito de você estar pendurado mesmo, você estar segurando forte, mas mesmo que eu soltasse, meu pai não iria me soltar. Sobre a confiança que nós devemos ter em Deus, como que nós podemos exercitar essa confiança e como que nós vamos ter benefícios confiando em Deus, nesses dias tão atribulados que a gente tem vivido. Vocês estão vendo também aqui à minha esquerda, no lado direito do seu vídeo, que a gente está com a seguinte frase: você não está sozinho. O Ministério de Mulheres da Igreja Adventista da Promessa em Barreirinha está com essa missão nesse mês, de servir de ajuda para todas as mulheres. Então, se você, mulher, precisa de ajuda, precisa desabafar, precisa entrar em contato, conversar com alguém, o Ministério de Mulheres da IAP Barreirinha disponibilizou o seu Instagram para que você possa, então, mandar ali uma mensagem no direct, trocar ideias, contar alguma coisa que esteja acontecendo. Mesmo situação difícil, você pode pedir ajuda e elas estão de braços abertos para te receber. O Instagram do Ministério da Mulher é MMIAP Barreirinha. MMIAP Barreirinha, tudo junto. Você encontra no Instagram, você pode seguir ali o Ministério da Mulher. E nesse mês de março, nós estamos tendo essas mensagens especiais falando sobre as mulheres da Bíblia. Fique ligado que no próximo sábado tem mais. Mas hoje vamos então, com o presbítero Ienos, ouvir sobre a palavra de Deus, sobre nós confiarmos inteiramente em Deus. A paz do Senhor, meus queridos irmãos, uma boa tarde a todos. Estamos felizes por. Mas o Espírito Santo nos une, trazendo-nos alegria, trazendo-nos paz, trazendo-nos uma esperança maravilhosa, porque nós não estamos sozinhos, né? Deus está conosco. Hoje eu quero falar um pouquinho com os queridos irmãos sobre confiança. Nós sabemos que confiar é algo muito importante. Mas é importante também saber em quem confiar. Eu gostaria de ler na palavra de Deus, em Salmo 37, do versículo 3 ao versículo 9, para que embasemos aqui a nossa mensagem de hoje. Diz assim a palavra de Deus: confia no Senhor e faz o bem. Habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Deleita também no Senhor, e ele concederá o que deseja o teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Ele fará sobressair a tua justiça sobre a luz e o teu juízo como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te afliges por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Deixa a ira, abandona o furor, não te indignes para fazer o mal,
porque os malfeitores serão desarraigados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. Glórias a Deus por esta palavra que o salmista Davi deixou para cada um de nós. Então, irmãos, esse salmo foi escrito por Davi nos seus últimos dias de vida. É um salmo profundamente amadurecido, é um salmo que naturalmente é inspirado por Deus e traz para nós bastante auxílio na nossa vida nos dias de hoje. É uma mensagem para os dias de crise, e nós estamos vivendo dias de crise. É uma mensagem para o final dos tempos, quando as coisas que nós sabemos que a Bíblia nos explica, nos fala, que vai acontecer, coisas, momentos difíceis, coisas difíceis, tiros da nossa vida. Verdadeiramente, a confiança em Deus é isto. Devemos estar atentos, atrelados em Deus. Devemos estar também atentos, dependendo somente de nosso Deus. Então, confiar em Deus é o segredo da nossa saúde, tem também estabilidade emocional. Mas nós confiando no Senhor, Ele vai nos ajudar, Ele vai nos abençoar para que nós estejamos tranquilos diante dele, diante da nossa família. Quando confiamos no Senhor, somos como o monte de Sião. Davi diz lá no Salmo 125: os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Graças a Deus. Então, aqui nós vamos ver o significado de confiar. Confiar, o que quer dizer confiar, a palavra confiar? A palavra confiar significa deleitar, significa também ter prazer, significa colocar as nossas necessidades, colocar as nossas alegrias, colocar tudo o que temos na mão de nosso Senhor, para que Ele possa cada dia nos dirigir os nossos passos, os nossos pensamentos. Vemos também que essa palavra confiar significa entregar-lhe o caminho. Entregar-lhe o caminho é entregar-lhe a vida, é tudo que envolve a nossa vida. Nós vemos que temos trabalho, nós estudamos, nós corremos atrás das nossas necessidades, nós temos a nossa família. A nossa família é algo muito importante que nós devemos cuidar com todo carinho. Em tudo isso nós devemos entregar ao nosso Deus. Entregar também, irmãos, as nossas lutas, entregar também as nossas dificuldades, entregar também os nossos sonhos, entregar também ao Deus Todo-Poderoso tudo aquilo que nós estamos passando por dificuldade. E confiar nele, porque ele é aquele que traz uma resposta satisfatória para cada um de nós. Entregar-lhe também o coração, entregar-lhe a mente, entregar-lhe a alma, para que sejamos transformados e devidamente preparados por Deus. Muitas vezes nós tentamos por nós mesmos nos preparar, nós tentamos por nós mesmos modificar, mas nós não conseguimos, porque as dificuldades são muitas e nós nos perdemos. Mas quando nós confiamos em Deus, nós temos a certeza de que Ele vai nos trazer o auxílio necessário para que nós estejamos preparados para esta luta, preparados para cada dia, preparados também para o amanhã. Entregar-lhe todas as suas obras, todos os seus afazeres. Quantos afazeres nós temos? Ah, são muitos. E muitas vezes nossos afazeres e nós esquecemos de nosso Deus. O que nós devemos fazer? Orar ao Senhor logo de manhã, pedir e agradecer, pedir que Ele esteja conosco e agradecer pela noite que nós tivemos. Dizer ao Senhor que nós confiamos nele e esperamos nele para que nós possamos ter um ótimo dia, um dia abençoado, um dia vitorioso. Também, irmãos, nós buscamos a Deus em oração. Como já havia falado, orar de manhã, orar à tarde, orar à noite, no momento em que nós tivermos uma oportunidade, nós devemos fechar os nossos olhos, se for possível, senão nos concentrar e orar a Deus, glorificando o seu santo nome. Podemos contar com o Senhor em todos os momentos da nossa vida, para que Ele possa nos abençoar através da oração. Então, a oração é algo
Deus fala conosco, Deus está sempre nos falando e muitas vezes nós ficamos quietos, nós não respondemos ao nosso Deus. Então é através da oração que nós temos a oportunidade de responder a Deus, conversar com o Senhor, contar-lhes aquilo que nós estamos vivendo, aquilo que nós estamos precisando, contar as nossas alegrias, contar também as nossas tristezas, contar os nossos sonhos, buscando assim ter um diálogo com o nosso Deus todos os dias. Também o Jesus disse uma vez, ensinando-nos, que quando nós tivermos oportunidade, entrarmos no nosso quarto, fechar a porta e orar a Deus. Ali é um momento excelente para nós estarmos orando a Deus, estar falando com Ele, dizendo e confessando a nossa fé, confessando o nosso desânimo, ou confessando a Ele também o nosso ânimo, a nossa alegria em servi-Lo e fazer a sua bendita vontade. Nós temos aqui, irmão, um exemplo muito maravilhoso quando nós falamos aqui o que significa confiar no Senhor. Diz assim, confiar no Senhor significa não vacilar, significa não desistir, não duvidar daquilo que a palavra nos ensina. Também nós devemos perseverar, não vacilar, não desistir, não duvidar, mas permanecer firme nos caminhos do Senhor em tudo. Ser piedosos, homens de sucessos, homem que tem alegria, tem a paz do Senhor, homens que têm tudo aquilo que eles necessitam para viver e ter uma vida boa. E acima de tudo, tem o poder do Espírito Santo em suas vidas. O poder desse Espírito é maravilhoso em nossas vidas, porque à medida que nós vamos perseverando no Senhor, Ele vai atuando em nossa mente, em nosso coração, de forma que nós vamos recebendo do Senhor as bênçãos, as alegrias, vamos recebendo do Senhor tudo aquilo que nós necessitamos. Eu coloquei aqui um exemplo bastante interessante, né? Então nós temos o exemplo lá do povo de Israel quando saiu do Egito. Quantas pessoas saíram do Egito? Milhares de pessoas. Destas pessoas que saíram do Egito, quanto entraram a Canaã? Quanto tiveram a oportunidade de adentrar em Canaã e possuir a terra? Dessas milhares de pessoas que saíram, somente duas pessoas alcançaram este objetivo. Somente duas pessoas tiveram este privilégio, que é Josué e Caleb. Nós vemos que ali naquele dia, daquele encontro, que teve aquela reunião importante em que foram escolhidos 12 espias, cada tribo cedeu um homem para ir a espiar a terra. E ali foram 12 homens, passaram ali 40 dias espiando. E eles, depois de 40 dias, voltaram trazendo um relatório sobre a terra, sobre tudo aquilo que eles viram, que eles puderam sentir, presenciar, a topografia, as pessoas que ali residiam, as cidades, tudo isso eles trouxeram como relatório. E nesta reunião houve ali algo que não foi muito agradável, porque 10 desses espias não confiaram no Senhor. 10 desses espias disseram, não podemos entrar na terra, seremos derrotados. No entanto, Josué e Caleb disseram, não, é bem pelo contrário. Se nós entrarmos nessa terra, nós vamos vencer esses gigantes. Nós vamos possuir essa terra. Por quê? Porque nós temos o nosso Deus, nós confiamos em Deus. Como Ele nos trouxe, andaram na terra por 40 dias, todos vocês andarão por 40 anos no deserto. E somente 2 entrarão na terra prometida. Então nós vemos que confiar no Senhor faz toda a diferença. Por que confiar no Senhor? Muitas vezes fala confiar no Senhor. Confia no Senhor. Quando a pessoa está passando por uma luta, por uma dificuldade, ou está esperando algo, nós sempre aconselhamos, confia no Senhor e Ele fará aquilo que você necessita. E Ele te dará aquilo que você está buscando. Mas por que confiar no Senhor e não confiar nos homens, não confiar num poder,
não confiar no dinheiro. Por quê? Porque nós temos um Deus, um Senhor, que é o Criador de todas as coisas. Deus é um ser supremo. Deus é aquele que está no seu trono, mas do seu trono ele inclina-se para a terra, para observar os seus escolhidos, para observar a terra e para ouvir também as nossas orações e as nossas petições. Em Deus, irmãos, não há mentira, porque ele é o Deus da verdade. Em Deus não há engano, em Deus não há falsidade, em Deus não há dúvida. Em Deus é assim, sim é sim e não é não. Então glorifiquemos ao nosso Deus, pois ele é supremo, ele é verdadeiro, ele é aquele que fala somente a verdade. Nós também podemos dizer assim, por que confiar em Deus? Porque ele é o Senhor dos céus e da terra. Não existe ninguém acima dele. Deus é o Todo-Poderoso, é aquele que fez todas as coisas. Ele é onipresente, ele é onisciente, ele é onipotente. Muitas coisas que nós necessitamos, o dinheiro não compra. Um poder não consegue nos dar. Um homem não pode nos dar. Mas nós temos um Deus que é onipotente e ele sim pode atender as nossas necessidades. Temos aqui também algo importante, por que confiar no Senhor? Uma resposta simples, ele é Deus de amor, ele é Deus de bondade. Confiar em alguém que nós amamos, confiar em alguém que nos ama é muito fácil. Muitas vezes nós não confiamos em Deus porque nós não o enxergamos, mas Deus está próximo de nós. A cada dia, a cada momento, em cada situação, nós nunca estamos sozinhos. Nós temos aqui também alguns exemplos de homens que foram vitoriosos, homens da Bíblia. Nós temos Noé. Noé foi um homem escolhido por Deus para uma missão muito importante, né? Uma missão quase que impossível. Não impossível porque Deus era que estava coordenando aquele projeto de salvação. Noé foi muito criticado quando construiu aquela arca num deserto, onde não havia chuva, onde não havia água. Mas ele confiou em quem? Em Deus. Ele não deu ouvido às críticas que vinham de fora, mas ele confiou no Senhor. E nós sabemos que ele foi vitorioso. Também temos o exemplo de Abraão, homem chamado por Deus para deixar a sua parentela, para ir para um lugar aonde ele não sabia. Ele teria que sair pelo caminho, ir andando sempre em frente, fixar a sua residência. Então, este Abraão deixou a sua parentela, deixou as suas riquezas, deixou o seu conforto e ele foi, serviu ao Senhor. Tanto é importante que até hoje nós somos abençoados através do trabalho, através da confiança que Abraão teve em Deus. Né? Todas as famílias são benditas, né? Através do trabalho de Abraão. Graças a Deus por isso. Uma outra personagem que nós temos aqui é Davi. Davi tem um relato na sua vida, ainda quando era pequeno, naquele confronto com o gigante. História que todos nós conhecemos. O que, que Davi confiou ali? Ele confiou no Senhor. Eu vou a ti em nome do Senhor. Então ele realmente foi em nome do Senhor e o Senhor lhe entregou aquele gigante. Temos também o apóstolo Paulo. Esse apóstolo que nós conhecemos como apóstolo dos gentios. Homem que tinha todo o poder no Sinédrio. Homem que tinha prestígio, tinha honra. Mas um certo dia, numa perseguição, o Senhor Jesus o encontrou. E o Senhor Jesus modificou a sua vida. E através daquele, depois daquele dia, através daquela palavra que o Senhor Jesus disse a ele, ele foi transformado de perseguidor a ser perseguido. Graças a Deus, ele ouviu aquilo que o Senhor Jesus trouxe a ele. Então, ele trouxe o Evangelho para muitas e muitas nações. Ele fez muitas e muitas viagens missionárias sobre a morte e a ressurreição do Senhor Jesus. E qual o resultado que o apóstolo Paulo teve? Excelente resultado. Milhares e milhares de pessoas foram alcançadas. O Espírito Santo
trouxe a mensagem e o Espírito Santo convenceu as pessoas a aceitarem o Senhor Jesus Cristo, sair do reino das trevas e adentrar para o reino da luz, que é o reino de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Gostaria de ler para aqui em 2 Timóteo, quando fala de Paulo, uma passagem bastante conhecida, mas é de muita importância para nós. Diz assim o apóstolo Paulo: porque eu já estou sendo oferecido por aspersão de sacrifício, e o tempo da minha partida está muito próximo. Combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Desde agora, a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos os que amarem a sua vinda. Glórias a Deus por isso. Nós glorificamos ao Senhor, que o Senhor sempre, ele traz uma mensagem, que ele traz uma pessoa trazendo o evangelho, trazendo em missão, ele sempre está abrindo uma porta. O apóstolo Paulo aqui não disse que era somente a ele, mas abriu uma porta dizendo para todos aqueles que amarem a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Concluindo esta mensagem, meus queridos irmãos, eu gostaria de perguntar: como está a sua vida? Como está a sua fé? Como está a sua confiança? Ela está forte, fraca, média, mais ou menos? Mas eu tenho a dizer a você: não perca a esperança. Tenha confiança em Deus. Deus é o Todo-Poderoso que te criou e trouxe a este mundo, e ele tem um projeto para a sua vida. Talvez você ainda não tenha encontrado este projeto, ainda não tenha entendido aquilo que o Senhor quer de você. Mas à medida que você for confiando em Deus, ele vai revelando a sua vida, qual é o seu objetivo para a sua vida. E algo muito mais importante ainda é que o Senhor quer te preparar para a vida eterna. O Senhor quer que você esteja preparado para que, quando o Senhor Jesus Cristo vir nas nuvens dos céus, você esteja com as suas vestiduras embranquecidas no sangue do Cordeiro. Mas como isso pode acontecer em nossas vidas? Somente quando nós confiamos em Deus, entregamos as nossas vidas a Ele, para que Ele possa realmente nos transformar, dar-nos também uma confiança inabalável em Deus. Nunca nas riquezas, nunca em homem algum, mas nós temos que confiar somente no Deus Todo-Poderoso. Todos nós temos lutas, todos nós temos dificuldades, todos nós sofremos, mas nós temos uma certeza: não estamos sozinhos. Assim como esta mensagem do Ministério das Mulheres, dizendo: não estamos sozinhos. Realmente não estamos, irmãos. Temos um Deus presente na nossa vida todos os dias e todos os momentos. Amém. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Nós estamos aqui também com os pedidos de oração. Nós vamos para um momento de oração. E nós queremos enfatizar o que nosso pastor já vem trabalhando com a gente, de orarmos uns pelos outros, pelas famílias que estão sendo afetadas pela pandemia. Traz aqui então os nomes de algumas famílias: família Negrão, também irmã Noemi, irmã Helena, aqui também a Níria e o Jonas, diaconisa Níria, o Emerson, ou nós chamamos de Preto, né? Que toda a sua família também, pela irmã Regina e a sua família, pelo irmão Davi também, esposo da Regina, na verdade outra irmã também com o nome de Regina, né? Esses irmãos todos estão passando pela Covid. A gente precisa manter então essa oração, né? Uns pelos outros, esse sentimento de união, pedindo misericórdia de Deus e também lembrando de todos que estão passando por isso em outros estados, em outros países. Vamos pedir juntos a Deus em oração que essa doença ela tenha um fim,
A gente já está aí completando um ano que aqui no Brasil a gente teve a decretação então dessa pandemia, mas como nós aprendemos hoje, nós vamos confiar em Deus. Nós confiamos que Deus está no controle de todas as coisas. Todas as coisas acontecem sob o domínio de Deus e Ele tem propósitos mesmo em momentos difíceis. Em momentos como esse, nós devemos nos unir em oração, unir em ajuda, em amor ao próximo. Nós juntos vamos clamar a Deus com seu coração algum desejo, alguma necessidade. Nós vamos orar nesse momento e eu peço que você, onde você estiver, feche seus olhos. E juntos elevamos a Deus essa oração. Senhor nosso Deus, Querido Deus no e nome de eterno Pai, Jesus, nós nós neste nos momento, meu colocamos diante Deus, de Ti, oramos a Ti humildemente, agradecidos pelas ricas bênçãos que o Senhor tem Senhor, dado a poder, cada um de nós. Para buscar, Essa Senhor, riqueza, a tua Senhor, que nós misericórdia da tua temos graça. de tê-lo como Nós nosso somos Deus, pequenos, somos como nosso falhos, Senhor, temos, como Senhor, nosso Salvador, em quem nós mas o podemos Senhor é o confiar. Todo-Poderoso. Pedimos, meu Quem Deus, a tua confiamos, bênção, e nós Senhor, para sabemos essas que pode vidas todas as que os seus coisas. nomes foram aqui Para ti não relatados, há estão impossível e não passando há por limites. lutas, passando por Pedimos que dificuldades. o Pedimos, meu anjo de Deus, poder a seja com cura, cada uma Senhor, dessas famílias, a Senhor. preservação da vida. Família Eterno, Lezeri, Senhor, estão estende a com tua mão, essa ajudando, Senhor, doença também causada aqueles pelo vírus do que Covid. Nós estão pedimos em suas casas, encarecidamente, Senhor, teu ali amor, fechados, meu tua Deus, retraídos, graça, e a que tua não podem misericórdia sair para sobre a vida as deles, ruas, mas que a que tua mão estão de poder com esteja abençoando preservação de agora, suas Senhor, essas vidas, vidas, dando evitando, meu recuperação Deus, a e dando a cura, contaminação. Senhor. E nós Nós pedimos, meu sabemos Deus, que que para ajuda nós essas é vidas, difícil, trazendo coisas são alegria, trazendo impossíveis, paz, mas tirando, Senhor, meu com o seu Deus, toque, tudo isso pode toda se resolver. a emoção Que em nome de Jesus negativa, eles e sejam todos ajudando, Senhor, a ter abençoados, esperança, agora em nome ajudando-os de a confiar Jesus, em Ti. e que possam Em nome do Senhor testemunhar, Senhor, Jesus, das nós tuas oramos bênçãos. e Em nome de agradecemos. Jesus, continue Aleluia. conosco, Senhor. Glórias a Muito Deus. obrigado por tudo que tens Aleluia, feito, ó Jesus. Deus. Amém. Amém. Nós estamos também num período que as pessoas se sentem angustiadas, com medo, e talvez você esteja se sentindo assim. E eu quero dizer a você: confie no Senhor, confie que Ele está tomando conta da sua vida. Mesmo que você tenha perdido alguém, mesmo que você tenha sofrido com alguém doente nessa situação toda, ou se você está trancado em casa, angustiado por não poder sair, não ter a sua vida e sua rotina normalmente, confia no Senhor. E eu peço a Deus agora, em nome de Jesus, que o seu coração, a paz que vem diretamente de Deus, essa paz encha o seu coração. Que Amém. você possa ter uma semana grandemente abençoada por Deus e que você possa voltar a sorrir, voltar a ter esperança e que você possa, nos próximos dias, ver mudanças na sua vida. Coloque-se em esse movimento de felicidade, esse movimento de alegria, para que Deus faça a vontade dele no seu caminho, no seu dia a dia. Nós agradecemos todos que estiveram conosco aqui conectados. Obrigado a você que tem contribuído, que tem ajudado, que tem espalhado essa mensagem, que tem compartilhado com seus amigos. Continue fazendo isso. A cada nova transmissão, procure espalhar esse link para mais e mais pessoas terem acesso a essa mensagem de esperança e de fé no nosso Senhor Jesus Cristo. Que a sua semana seja ricamente abençoada. Tenha certeza que, confiando em Deus, nós vamos vencer e nós estaremos com Ele nos céus quando Ele voltar. Amém? Deus te abençoe. Uma ótima semana. Nós vamos encerrar essa programação agradecendo a Deus, né? Por tudo que Ele tem feito por nós, pela sua igreja, pelo seu povo. Nós vamos encerrar com a bênção apostólica. Peço aos irmãos que estendam as suas mãos e que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o grande amor de nosso Deus eterno e a confiança em nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos.
hoje e sempre. Amém. E se você ficou interessado em ajudar nossos irmãos de Moçambique, nós estivemos falando ontem, nós falamos já algumas vezes da situação que nossos irmãos estão passando e as pessoas em Moçambique estão passando, pois tiveram um período de muita seca, mesmo plantando, não puderam colher e estão sem alimento, estão realmente sem alimento, para que esses irmãos tenham suprimento. A gente está aqui numa situação difícil, mas tem gente que está precisando muito mais do que nós. E nós, com o que tivermos, nós podemos ajudar. Vamos ajudar em oração, vamos contribuir também com essas cestas básicas em Moçambique. Obrigado e que Deus te abençoe por este ato de generosidade. Mas, irmãos, hoje nós estamos aqui na comunidade de Anchilo. Eu estou visitando aqui a casa da irmã Belinha. São 12h57 aqui, horário de Moçambique. Estou aqui com o pastor Joanito. Estou aqui também com o Mariano, que veio comigo. Aqui nós estamos na casa da irmã Belinha. É uma família. E são 12h57. São cinco pessoas que moram residem nessa casa. Está faltando um filho que saiu para tentar encontrar alguma folha. De macaxeira, de batata doce, alguma folha, para eles fazer, cozinhar e tentar comer com essa bola de chima. Então, e elas têm essa bola hoje porque um irmão, né, acabou dividindo para que eles possam comer hoje. Né? Eu nem sei se eles matabicharam. Vocês matabicharam hoje pela manhã? Então tá, o que é matabicho? Matabicho é o café da manhã nosso, então eles não matabicharam ainda. E essa é a refeição deles hoje. Então, essa situação, infelizmente, que está vivendo nossos irmãos. Então, aqui nós estamos numa outra residência. Tá aqui, são três crianças, né? Essas estão comendo que o vizinho ali cedeu um pouco de alimento para ela. E a mãe não está em casa, né? A mãe foi, pastor? Procurar folha de macaxeira. Macaxeira para cozinhar para eles comerem. Então, aí. Essa é, infelizmente, a realidade que muitos estão enfrentando aqui hoje. Doe o quanto puder. Cada cesta básica custa R$100. SOS Moçambique. A fome não pode esperar.